com vontade, dedicação e carinho e determinação, todos aqui presentes nessa sala podem mudar o cenário do país. O que é que os senhores deputados e deputadas estão a fazer? Como e quando teremos educação de qualidade para todos? Nós, as crianças, já esperamos bastante. Agora estamos à espera de soluções práticas.